Oi, tudo bom? Pô, volta a jogar no Palmeiras, mano. Peraí, ali, Edu. Edu? Edu Lobo. Edu Lobo. Você aqui. É o Marcos, goleiro do Palmeiras. Marcos? Goleiro do Palmeiras? O ex-goleiro. Ô, legal. Ele podia voltar a jogar, né? Podia voltar. Pode vir, pode vir. Pô, volta a jogar. Tamo precisando. Vem. A mãe tá atrapalhando o show, você tá falando no celular no meio do show. Ô, vou desligar porque tô atrapalhando o show aqui. Um abraço aí, valeu. Alô? É você de novo? Ô, amigão, já falei, você tá atrapalhando o show. Não, não, Edu Lobo, grande cantor da MPB. Alô, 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 você achou o show hoje? Você achou semana que vem? Ah, eu vou. Não, mas eu já falei, você... Não, eu fiquei feliz de falar com você. Não, depois eu te falo. Não. Ah, é legal o show. É, vem, vem, é legal. Ah, é? Não dá pra quebrar o galho, né? Não, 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 é legal. Tá atrapalhando o show de novo. É, ô, Marcão, você tá atrapalhando aqui, desculpa. Liga, liga depois. Ah, então beleza. Deixa eu fazer uma pergunta rápida aqui. Pode desligar o celular, por favor. Mas se você me visse na rua, atendendo o meu sapato, achando que era o celular, o que você ia achar de mim, cara? Você é louco? Eu sou agente 86. É. Eu sou agente 86. Mas qual que é a marca do seu celular? Nike. Nike. É novo. Lançamento. E aí? Gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.